Hoje é bolo de chocolate bem fofinho de liquidificador e no final eu vou levar a cobertura de brigadeiro mole. Bora fazer do jeito fácil e sem erro. Eu sou o liquidificador. Anota aí: 2 ovos, 1 xícara de leite, meia xícara de óleo, 1 xícara de açúcar e 3 colheres de cacau. Depois entra a farinha e o fermento. Bolo fofinho, sem erro. Agora eu entro 3 colheres de cacau e 1 xícara de açúcar. Joga no liquidificador e bate 20 segundos até ficar bem escuro e liso. Agora é comigo. 2 xícaras de farinha. Coloca aos poucos e pulsa só para misturar. Massa pronta é lisa e cai em fita. Não é pesada. Sou o fermento, 1 colher de sopa. Entra por último e mistura só até sumir. Agora é forno untado e forno 180 por 35 a 40 minutos. Para a cobertura é 1 lata de leite condensado, 1 colher de manteiga e 2 colheres de cacau. Fogo baixo até ficar brilhante e cremoso. Joga por cima do bolo morno. Salva esse vídeo e manda para alguém que precisa disso. Segue os falantes porque aqui sempre tem dica que facilita a sua vida.